Olá, boa noite a todos. Hoje o programa vai estar quente. Nós estamos com uma banda de rock, Harvest. Mas antes, eu queria falar uma coisinha. Eu queria só parabenizar a Patrícia Pena por assumir a presidência feminina do PV. Ela é uma pessoa muito ativa, muito legal, empreendedora e empresária. E está fazendo desenvolver um bom trabalho dentro do PV. Aliás, o marido dela é o Pena, José Luiz Pena, que é deputado federal e presidente nacional do PV, que é um dos poucos políticos que eu vejo preocupado com a cultura neste país. Porque além de ser deputado, ele é cineasta e músico. Eu quero também agradecer e deixar um beijão para Valéria Monteiro, que está estourando de sucesso na Rádio Globo de manhã e à noite. Seu programa. Valéria, um beijo para você e mais sucesso ainda, ok? Quero deixar aqui um beijo para Ana Lúcia Franco de Almeida, que é uma pessoa muito especial para mim, é uma pessoa. Cara, é difícil quando as pessoas mexem com você e você poder falar alguma coisa sobre isso. Aninha, a paz, viu? A paz. E não poderia deixar de agradecer também uma pessoa que tem me ajudado, cara, que é assim muito, assim, em tudo, tá sempre contente, sempre alegre, me ajuda muito no programa. O nome dela é Silvia, viu? Silvia Mota. Um grande beijo para você. Agora aqui nós vamos voltar aqui pro Harvest, né? Vamos falar com o Guto. Tem um cara que é gente boa aqui. Um cara, eu já descobri que é gente boa. Que é o Gutão aqui, ó. Guto aqui, Guto ali. Então eu vou passar agora para ele apresentar a banda. Vamos lá, Gutão. Como é que Boa tá? noite, Guto. Boa noite, meu irmão. Prazer imenso Beleza? estar aqui. Prazer é todo meu. Muito obrigado pela oportunidade, tá? Eu falo aqui em nome da Harvest, ok? E eu estou muito feliz de ter estar recebendo uma banda dessa magnitude aqui, no Comunidade em Ação. Muito bem. A Harvest é formada por Mário Pastore nos vocais. Esse é Boa o cara que noite. grita pouco, né? Que Grito, canta canto. pouco. Você canta Só um pouco. pouquinho, só um pouquinho. Grito, canto. É um pouquinho de tudo. Eu já ouvi um pouquinho, é Isso uma é. coisa de doido. Márcio Eirit na guitarra, né? Eu também sou um dos guitarristas, tá? Guto Mantesso. E esse perdido aqui? É, tem um Perdido. perdido aí no meio do estúdio, Daqui a né? pouco ele Daqui a aparece, pouco ele vai que é aparecer. o Vito Montanaro, nosso baterista, Nosso batera. tá? E o nosso contrabaixista é o Renato Dias, ok? Isso. Manda lá, Guto. Me diz uma coisa, como é que diz? Quando que iniciou a banda? Quando é que vocês tiveram a ideia de começar? Qual ano foi isso? Quanto tempo foi? Meu, foi no ano passado, tá? Eu e o Márcio, a gente teve a ideia de montar uma banda com uma sonoridade mais atual, né? Claro, não deixando de lado nossas raízes, né? Aquela coisa dos anos 80 e 90, né? E aí a gente foi montando as músicas, falando, bom, vamos fazer direito, vamos preparar um CD, escolher as pessoas ideais para a banda, né? Não só como músico, mas como pessoa também, que para mim isso é muito importante, né? É, a liga, né? É, Tem que dar a tem que liga. dar liga, tem que ser um clima descontraído, todo mundo seguindo no mesmo objetivo, né? Então a gente, né, fizemos aí as músicas, depois convidamos o Mário para mostramos para ele já. Então assim, feito a pré-produção, conseguimos aí mostrar para o Mário aceitou, entrou para valer na banda. Na sequência veio o Vito também, o Renato. E por fim, a gente está muito contente com todo o resultado, toda a repercussão positiva que estamos tendo. É, eu percebi bem essa positividade que tá É. engrenando vocês aí. Tá engrenando. Nós lançamos o CD faz o quê, Marcio? Uns 2 meses. Dois Dois meses, dois meses. meses, né? É. E junto com o lançamento do CD, saiu um videoclipe, que daqui a pouco vai rolar, da música Nowhere, que Isso. inclusive é o título do CD. E esse vídeo já teve mais de 12 mil visualizações. Em pouco tempo, Em né? pouco Em pouco tempo. tempo, pouco tempo. Então, num espaço curto de tempo, é um número Significativo, significativo. né? Tá? Não, eu diria E que não hoje? só isso, mas assim que nós lançamos o CD,
O pessoal, a primeira resenha que teve do CD foi de um americano que escreve para um site europeu, nota 10, excelente, masterpiece, ele chamou e tal. Logo na sequência, o pessoal do selo Power Prog, que é um selo alemão, convidou a gente para participar do cast deles de bandas. Isso. E então o CD sai dia 23, sexta-feira agora, lançamento mundial do CD. No Brasil já foi lançado. A gente fez toda a produção junto com a MS, junto com o pessoal e tal. Mas fora do Brasil vai ser lançado pela Power Prog dia 23 agora, lançamento mundial, vai para Japão, Estados Unidos, toda a Europa, vai cobrir tudo. Eu vou nos... o legal desse CD, como ele está sendo lançado pela Europa, ele tem duas músicas bônus, né? Então, é verdade. E o mais interessante é que uma das músicas já é o Vito na bateria. Isso. Né? Então, assim, porque a gente estava com outro baterista e o Vito entrou ali no... aos 45 do segundo tempo. Entrou e assumiu a bronca. É, mas aqui. É aquele cara. Eu vou cumprimentar ele, então vai. Dá um abraço. Olá, mãe. Valeu, meu irmão. É nóis. Aquela mão foi do Vitor. Aquela mão é dele. Ele já apareceu o baterista lá, o baterista. Aparece a mão do baterista lá. Eita porra. Então, duas músicas bônus aí. Bem legal, muito bom trabalhar também com a Power Prog. É, tá sendo bacana. E eu me falo uma coisa, assim, hoje, qual é o propósito musical da banda? Marião, és tu, Marião. Vamos lá. O propósito nosso é trabalhar com total profissionalismo, né? Eu acho que aqui todo mundo faz isso da melhor forma, né, que consegue. Nós estamos num país que o heavy metal não é uma coisa gigante, mas nós estamos tendo boa repercussão, como o Guto, o Márcio disseram. Então nós queremos o quê? Levar o som da Heavist para o maior número de pessoas que curte o estilo, né? Então, trabalhando aí, eles fizeram uma produção fantástica no disco. O disco está muito bem gravado. As músicas, elas têm uma... elas são pesadas, mas elas têm um perfil comercial muito legal. Eu percebi, ela tem uma boa sonoridade. Nós estamos agora, né, batalhando, já vamos ter o show de lançamento, daqui a pouco a gente vai falar sobre isso. E na sequência temos outros shows. E se Deus quiser, o ano que vem aí, vamos tentar aí trabalhar o máximo que nós podemos com show, mais material, né? A gente vai pretender gravar mais coisas. Vai sair saiu o primeiro clipe, agora já vai ter o lançamento do próximo. Aliás, o primeiro clipe é esse que nós temos. Vai rolar, né? Agora. Vai rolar isso. Isso. Agora, tudo isso que você está falando tem tudo a ver com o que o Guto falou em um determinado momento aí sobre a liga, né? Escolher as pessoas certas, dar uma... para trazer também essa responsabilidade, né? Porque eu tenho observado algumas bandas que eu entrevisto bastante e converso com outras, né? E tem pessoas, não vou no programa, vai, não sei. O cara não dá, perde, acaba perdendo as oportunidades e quer crescer. Eu acho que quem quer ter oportunidade na vida tem que aproveitar o momento em qualquer lugar. Exato. Você pode estar na hora certa, no lugar certo. Isso. Como, né, acontece de estar na hora errada, no lugar errado. Exato. Só que aqui está na hora, no lugar certo, porque querendo ou não, sempre assim, é uma divulgação. Já é difícil ter uma oportunidade. Quando consegue, não pode deixar passar, né? Não. Esse é o profissionalismo, né? Você está agindo como um profissional. Inclusive, eu vesti a camisa da banda justamente porque eu vi isso. Porque quando o Gustavo apresentou a proposta, bom, eu já sou que nem gato escaldado. Eu tive lá outras bandas que não deram certo, principalmente porque eu não achava a maneira correta das pessoas trabalharem. E eu tive o meu projeto solo, Pastore, ali, dois discos, lançou lá fora, no Japão, fez um Aue. Fez um Aue. Você estava o maior sucesso lá no Japão? Foi muito bem, né? Poderia ter sido mais. Problema foram, que eu não vou ficar falando sobre isso aqui, obviamente a gente vai falar da Heavis, mas foram problemas em relacionamento mesmo, e eu acabei por romper a banda ali, parar com a banda, e eu tava gravando um outro projeto, de repente o Guto veio e falou comigo, ô Pastor, e aí, tá interessado e tal? Eu falei, cara, manda um som pra mim. Então eu já gostei do som, falei, pô, isso aqui vai ficar legal na minha voz, acho que combina bacana, eu já curti a gravação, né, ouvi, falei, caramba, produção boa, né? E fomos conversar. E graças a Deus, na hora que nós sentamos ali e conversamos, eu notei que, além de serem pessoas, como ele falou aqui, que eles estavam procurando, que são pessoas de boa índole, pessoas bacanas, assim, que não tem o ego inflado, né? Claro, que isso eu acho uma porcaria, né? Às vezes a pessoa tá ali, tem um bom trabalho, mas
o que ela passa como ser humano. A prepotência, exato. O orgulho, né? Eu sou bem tranquilo, né? Eu sou muito humilde, de boa. Então eu gostei dele como pessoa, não conhecia ainda o Márcio, o Renato, ninguém, mas gostei dele e topei a parada. Falei, cara, gostei da proposta, acho que bate com aquilo que eu acho que vai rolar, que vai dar certo, e vamos em frente. E vesti a camisa, literalmente falando, né? Gravei o CD inteiro e eu tô curtindo muito. Eu acho que nós temos aí um longo caminho pela frente, aí, se Deus quiser, né? Se Deus quiser, de sucesso. Pelo que eu já tive oportunidade de ver e ouvir, uhum, é muito bom. Vocês estão de parabéns, obrigado, porque obrigado, eu achei obrigado. Muito legal mesmo. Obrigado mesmo. Sabe? Muito legal mesmo. Agora, quantos CDs vocês já lançaram agora, a banda? A primeira tiragem foi de 1000 cópias. É. Foi agora em 2014. Banda é muito nova, né? É, a banda é o primeiro disco, isso, né? A banda é nova, a banda tem um ano. Banda muito nova. É, isso que eu tava vendo. É. E esse agora, no evento do dia 24, uhum, é o lançamento... DCD. Isso, desse disco. Do Nowhere. Nós vamos tocar ele inteiro, as 10 músicas que tem no CD da versão nacional. Isso. E nós vamos tocar mais a música que chama The Mob Inside Me, que é a música nova, que tá saindo agora no CD europeu, que vai pro mundo inteiro, que já é o Vito Montanaro na bateria. Isso. Então a gente já vai tocar o CD inteiro, completo, inclusive com música bônus e tudo isso aí. Põe o seu braço ali para ver o baterista. O baterista, não, faz aí. Baterista. Isso, muito vai bom. Vai ser só um detalhe, vai ser o lançamento do CD oficial, o primeiro show, o lançamento vai ser bem bacana, a produção vai ser bem legal, a gente está contratando o pessoal para fazer iluminação, fazer mesa, fazer tudo. Dia 24 agora. Isso. Nesse próximo sábado agora. No Guilanzin, que é um bar bem bacana, que tem ali na Rua dos Artistas, ali na Barão de Itu, né, Guto? Marquês de Itu. Sempre esqueci esse nome. Tá vendo? E tem gente que andou umas erradas dessa, me dá cada paulada. Mas cabem mais de 1000 pessoas no lugar, é bem legal. Marquês pra Barão tem meio que... Tá na linha. Só errei. Tá na linha. Agora, o grau. Me diz uma coisa... Pra quantas pessoas a casa cabe? Tem... 1000 pessoas. Mas é uma estrutura... Pra você ter ideia, que cabe 350 pessoas sentadas, isso, em mesas, não é aquele na sentado aglomerado. Na parte de baixo, 478 no total. Sentadas. É. Cabem 1.100 mais ou menos em totalmente pé. Climatizado. É, bem bacana. É muito bacana. Nós escolhemos o atendimento de primeira, né? É. Pessoal que tá, os barmans ali, os garçons, o pessoal te atende muito bem. Comida também, um hambúrguer comida feito lá. Comida de primeira. Opa. Sensacional. Carta de cerveja. Acho que eu vou ser convidado. Vai, já tá. Aliás, todo mundo que tá vendo tá convidado. Fabião, vamos rodar o Nowhere aí pra rodar esse vídeo aí, pro pessoal conhecer aí a primeira. Primeiro clipe da banda. Isso aí.
Fala de rir. Opa, que beleza, que sonsaço, cara. Pelo legal, amor né? de Deus, isso aí é pra explodir. Isso aí vai detonar. Porque é muito bom mesmo. Inclusive, chegou um e-mail aqui pra vocês. Não sei se vocês conhecem a Felícia. Felícia? Não, mas... Porque pela... Quem é o Vitor? Sou eu. Vitor, tá aqui. Agora... Ah. E... Então é amiga do Vitor. Na verdade, é o Márcio que mudou de face, né? É, tá... eu vou ter que falar pra... A Felícia, ela tá perguntando assim... É, qual foi o maior desafio do Vitor ao entrar tão em cima do lançamento? Ah, legal. Fazer um gol, né? Entrei aos 45, lançaram uma bola pra mim e falar, faz o gol. É, isso aí. Aí eu acho que eu fiz, né, então. Fez, né? Fez. Não, se não tivesse não, feito também, cara. Não. Tá indo, eu acho que, na verdade, tá indo eles, na verdade, acho que eles me chamaram por causa da beleza mesmo. É, né? Esse cara é inclusive, bonito, inclusive, não, eu sugeri. Eu falei, meu, pô, um batera não, bonito na banda, cara. É. Pô. É, o Vitor, quando chegou, a gente pensou em adotar igual o Slipknot. Vamos pôr todo mundo mais. Na verdade, alguns amigos em comum me indicaram pra eles. É. E... incrível, porque a gente mora absurdamente perto e eu nunca tinha os visto, né? E, mas muito perto mesmo. É muito louco que a banda é do ABC, eu... né? É? A banda é toda do ABC. Quando Deus quer, não adianta. Ah, mas eu concordo com você. Aí sabe quando você vai assim, você vai olhando assim, com aquele pezão atrás, né? Com a expectativa bem baixa. Aí você vai ouvindo, opa, tem um som interessante aqui. Então, na verdade, eu nem sei o porquê de cara que eu... alguma coisa me chamou, me atraiu, foi... que nem um imã, assim. É, não foi porque os caras são bonitos também, não. Obrigado. Mas, realmente, me chamou a atenção. Não, então, pô, o Gutão... Eu já tenho... Não, o Márcio é o nosso polegar, cara. E fazia... Eu já tive, polegar? Eu já tive banda autoral até, mais ou menos, o início de 2000 ali. E, desde então, eu tenho uma banda tributo, a minha banda preferida, que é a Rush, chama Rush Project. E eu tô desde 2000 até hoje, a banda anda sozinha, a gente faz bastante show. Uhum. É, eu adoro fazer, realmente a banda que eu mais gosto. Mas eu senti uma certa falta de algo autoral. E caiu assim no colo, entendeu? É, eu não tive muito a oportunidade de botar a minha cara nas músicas, que eu já peguei praticamente tudo pronto. É, mas eu me identifiquei com bastante coisa, com os riffs, com os grooves... É, as letras bacanas, então... E outros, os caras moram pertinho, né? Como é que tá? Porque eles são perto. Vocês todos moram no ABC ali, não? É, pra você ter ideia, quatro são de São Bernardo e só o Mário, que é de São Caetano. São Caetano. Perto de São Caetano, São Bernardo. Dez minutinhos. Mas é, meu amigo, é isso que eu falei pra você, que ele concordou. Quando Deus quer... Eu fiquei 34 anos sem ver uma pessoa, de repente apareceu na minha frente. Deu liga. Do nada. Quando é pra acontecer, acontece. Quando é pra acontecer, acontece. É, mas é verdade mesmo. Meu, vamos falar um pouco sobre o lançamento aí, sobre a festa, sobre o dia do show. Vamos falar aí. Solta o verbo aí, Botão. Queria até aproveitar e agradecer. Pode aí, fala aí, velho. Agradecer ao Luiz e ao Fábio do Guilherme. É, que a gente já toca lá, no caso com a banda Tributo, e ele abriu esse espaço pra Heavens fazer o show de lançamento. Sim. E a gente ficou muito contente de conseguir fazer esse show de lançamento lá. Uhum. Porque é um lugar que tem muito conforto para as pessoas. Tratamento e a estrutura especial, é muito né? boa. É. Estrutura de som. É... Enfim. Cara, mas também é um para esse. Não tem uma casa hoje que abre espaço assim para uma banda autoral lançar autoral. o disco praticamente ali. Conhecer. É, então eu queria agradecer. Agradece. Valeu, Luiz. Valeu, Fábio. Olha, o programa Comunidade em Ação também agradece pelo apoio. É, não, valeu, meu irmão, é assim mesmo. Na semana passada, só ressaltando uma coisa, semana passada eu estive lá para ver o Classical Queen, né, que já são amigos nossos também, e a recepção fora de série, como sempre, né, cheguei lá, aí de repente eles passam, né, o clipe já com a propaganda do nosso show, e o Luiz já chega do meu lado e fala assim, Pastore, o que você achou disso? Aí eu falei, cara, eu não tenho nem o que falar, né, de tão emocionado que a gente fica, né, com esse carinho todo, com esse respeito, né? Então é exatamente o que o Vitor falou, né? A oportunidade, o carinho, o respeito e tudo que é dado ali, né? E as pessoas que forem assistir o show, elas vão sentir isso ali, elas vão ver o tratamento, a qualidade do que pede para comer, as bebidas,
Enfim, é tudo fantástico. E a música. A música. Sim, sim. Mas eu acho que... Ideia, eu tô falando porque eu abracei esse show, porque como é um show de estreia, para mim, depois do meu casamento, é o segundo maior evento que eu tô fazendo. Vai, tá vendo? Você tem ideia. Deixa a Regina ouvir isso. Ela deve estar feliz. Depois do casamento, né? Depois do casamento. Ele colocou depois do casamento. É, não, eu pior, não, casamento, eu cuidei. Era só eu e ela, não, mas né? Aqui tem mais quatro. Realmente, pô, ó. Mais quatro pra cuidar, né? A banda realmente. Ele tá brincando, mas ele não tá. A banda realmente é um relacionamento de mais pessoas. A gente só não faz sexo. Colocado. Mas... Não. Isso eu também não quero. Eu não quero chegar tanto. Sério. É um relacionamento que você cuida de a gente acaba se conhecendo, a gente banda, as muitas não dão certo. Isso. Porque é realmente por causa de ego, por causa de relacionamento. Exatamente. Às vezes, as educações, uma quer ir para um lado, uma quer ir para o outro. Hoje foi, eu percebi, só na hora que eu cheguei e encontrei vocês, eu já vi que o negócio, o espírito estava bem descontraído, né? O clima descontraído. E Corupira, muito legal, né? Muito legal. Não, e só mais um adendo, realmente, eu tive experiências muito ruins com bandas. E hoje eu sinto que é totalmente diferente. Inclusive, pessoas ligadas a mim, fãs e alunos, etc., eles olham para eles e dizem isso. Fala assim, cara, vocês têm um relacionamento totalmente diferente. Falei, graças a Deus. Demorou, mas chegou. Bom, como a gente falou, como passa rápido o tempo, né? Vamos passar aquele outro clipe lá. E... Só dar um recadinho. Não, dá para passar o tempo, dá. Então, dia 24 agora, o show no Guilas. E dia 18 de dezembro, tá? Em São Bernardo do Campo. Ticket Brasil. Harvest e Dr. Sim, a turnê de encerramento do Dr. Sim. É uma pena, mas estamos lá. Quem for da ABC pode curtir um puta show. Vai ser no Anexo Brasa. Ingressos no Ticket Brasil. Isso aí. Okay? Manda um abraço pro Edu lá para mim. Porra, Edu. Pessoal, Dr. Sim, os caras são gente boa demais. A gente vai aproveitar agora. Vamos pôr em primeira mão... No ar aqui, Decisions. Nosso segundo clipe da música Decisions, tá? A segunda música do álbum. É um prazer lançar aqui com você. Muito obrigado. Porque ele mandou o link pra mim e eu fui. Daí eu falei, não vai, né? Ele falou, não, é porque tá. Eu vou abrir ele agora, então, pra aqui. Porque isso é especial e tal. Muito obrigado, eu fico muito feliz. Eu disse anteriormente, de ter uma banda desse volume, né? Está aqui no programa. Nós que agradecemos a você aí. Então vamos lá, vamos rodar lá, querido. Rodar o som aí, Fabião. Heavies.
Muito bom o clipe, muito bom. Som de parabéns. Você, quem conhece? Tem a Clê e a Anne. Clê quem? Não, ela disse. Banda Hiper Redonda, fantástico. Meu Deus, Rock in Rio. Opa! Uou, obrigado! Valeu. E a Valéria. Obrigado, beijão. Projeta pro ano que vem. A Valéria também, ó. Depois eu fico falando do não sei o que de quer, só aí, ó. Vocês vão apanhar quando chegar aqui. Vão apanhar. Só mulherada. A Valéria diz assim: a banda é show. Ouço os ensaios de camarote. Beijo pra vocês. Opa, beijão. Obrigado. Gente, valeu, obrigado. Nós temos que, infelizmente, encerrar o programa agora. E eu queria que nós juntos aqui. Você eu? Desce o grito de. Mas eu? Mas você, eu. Meu filho, então que lá. Coisa! Vamos dar o grito. Harvest! Yay!